Seu próximo destino é o mais longe que já fui. Se Ravina Negra é o ventre da fera, essa fortaleza é a mandíbula. Eu temo por você lá dentro, Outrider. Queria que repensasse. Sabe que não posso. Não tem quem possa fazer isso por mim. Olha, se eu não voltar... Precisa voltar. Ou será o fim de todos nós. Logo adiante, tem um esgoto, por onde eu escapei. Dentro dele, tem um dreno que vai até o pátio de execução, embaixo da grande lâmina. Eu ainda lembro como tive que me arrastar sobre os cadáveres para me libertar. A essa hora, o pátio deve estar vazio. Os carrascos só atrapalham ao amanhecer. Iago, tem certeza que o caminho é esse? Não quero que o episódio da vila se repita. Eu lembro claramente. Confie em mim, Outrider. Essa é uma lâmina e tanto. Ai, que diabos é você? Ah, tá brincando? É o divergente! Onde nada tá aqui? Botem esse desgraçado! Tem recompensa por essa cabeça! Vamos ficar aí! Hora de dançar!
Grande Divergente, sou eu, aqui, eu recém para a anomalia, e você veio. Divergente, eu te devo a minha vida. Olha, seria bom ter um guia. Conhece um lugar chamado Ravina Negra? Sim, mas... Não, você não quer ir para lá. Ninguém volta de Ravina Negra, nem mesmo grandes divergentes. Você me deve a sua vida, lembra? Ok. Vou mostrar o caminho pra você. Aí, eu não te conheço. Faz tempo. Seth, ele me escolheu no campo de batalha para guiar você até a Grand Marechal. Ah, claro. Vamos lembrar os velhos tempos. Tá tudo bem? Você me mandou pro meio de um pátio de execução e a sua vila abandonada estava cheia de insurgentes. Desculpa, minha memória não... Acho que o tempo que passei nesse inferno é uma coisa que eu prefiro não lembrar.
beco sem sair. Você é pior que o diabo. Eu peço que tenha paciência, venerável. Eu juro que estamos perto. Agora pare e veja. Malditos! O abismo dos profanos, a mais vil das fossas! Eu não ouso avançar, grande divergente. Que os deuses tenham piedade da sua alma. Zahid, cheguei. Ravina Negra. Agora só preciso saber como reconhecer seu cientista. Ah, claro. Deve ser fácil. Salvador não tem uma perna e anda com uma bengala. Mas não baixe a guarda. Ele ainda é um insurgente. Beleza. Uma perna só. Deve ser difícil de achar.